O Ministério da Defesa informa que o relatório produzido pela equipe técnica das Forças Armadas acerca da fiscalização do sistema eletrônico de votação foi encaminhado nesta quarta-feira ao Tribunal Superior Eleitoral. Segundo a pasta, cabe destacar que o documento foi produzido por uma equipe composta por oficiais de carreira, especialistas em gestão e operação de sistemas de tecnologia da informação em engenharia de computação e de telecomunicações, em defesa cibernética, entre outras, e seguiu rigorosamente os parâmetros estabelecidos na resolução número 23673 de 14 de dezembro de 2021 do TSE. O relatório apresenta observações, conclusões e sugestões relacionadas especificamente ao sistema eletrônico de votação, conforme as atribuições definidas pelo Tribunal as entidades fiscalizadoras. O Ministério da Defesa ressalta que o trabalho dos militares se norteou pela estrita observância da legalidade, pela elevada capacidade técnica e pela colaboração com a Justiça Eleitoral. O Ministério da Defesa e as Forças Armadas reforçam o compromisso com o povo brasileiro, com a democracia, com a defesa da pátria e com a garantia dos poderes constitucionais, da lei e da ordem. O Ministério da Defesa disponibiliza o relatório em seu sítio na internet no endereço gov.br barra defesa barra pt traço br e por meio do canal oficial da pasta no aplicativo Telegram. Da Rede Nacional de Rádio em Brasília, América Mello.